Ele tá atrás de você. Se vocês me dessem uma arma, eu podia ajudar a matar esses desgraçados. Cala a boca, cala a boca. Por aqui. Está amarrada do outro lado. E se passarmos por aqui? Mas que droga! Joel, você decide.
Claro. Você devia ter dado uma arma para ela. Tá, Bill. Tem mais desses instaladores dentro da casa. Merda! Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. Vamos, vamos, em pé. Subam no trailer e passem. Vamos ficar bem. Vamos, vamos. Quem deixou isso aqui? Você tem amigos na cidade? Não. Mas eu sei quem pode passar por aqui. A escola é do outro lado dessa casa. Vamos entrar. Vamos, Ellie. Acho que estamos bem. Por hora. Essas coisas malditas. Ninguém foi mordido, foi? Não, eu tô bem. Estamos todos bem, vamos.
Ei, Joel! Quê? Ei, você tem um tempinho? Agora não, Ellie. Tá. Me ajude com isso. O que eu disse? Lá está o caminhão, na frente da escola, bem ali. Vamos. Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho.